Salve, meus amigos! Hoje estamos dando início aqui a mais uma série. Mais um vídeo da nossa série de Dovea Pro aqui nesse magnífico jogo chamado GPO Online. E, mano, se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva, compartilhe esse vídeo com um amigo, tá bom? E, mano, o negócio é o seguinte, velho. Tem muita gente aí falando bastante coisa. Muita falando muito, entendeu? Mas, mano, eu tô aqui hoje pra poder conversar com vocês sobre algumas coisas, tá? Essa é uma série que nem eu falei de Dovea Pro, onde eu meio que vou competir com o Nicolas pra ver quem vai se tornar o Pro primeiro, né? E assim, é um jogo de One Piece aqui no Blox Fruits. No Roblox. Diferente de qualquer coisa que a gente imagina, né? Tipo assim, qualquer coisa que a gente... Tipo assim, mano, ele é bem mais realista. Eu vi que até algumas pessoas falam, não roda no meu celular e tals. Família, GPO não tem pra mobile, não tem pra celular. Por enquanto, ele só tem uma opção. Se eu não me engano, você só consegue entrar, tipo, num lugar específico. Eu acredito que talvez no futuro eles façam pra celular. Tem também gente falando que não roda no computador. Mas, gente, aí vocês tentem colocar os gráficos numa qualidade menor. Tenta, tipo assim, fazer algumas coisas pra tentar, né? Fazer com que o jogo rode. Entendeu? Ele é um jogo, tipo assim, mais pesado que o Blox Fruits, né? E também um jogo bem mais difícil, tá? Eu não faço a mínima ideia de como eu consigo uma fruta aqui. Mas, cara, vocês já sabem que, tipo assim, o negócio é praticamente impossível. Eu aceitei o negócio ou recusei? Agora eu fiquei na dúvida. Eu aceitei ou recusei? Eu vi que o Murilo me mandou pare ali, mano. E eu não sei se eu aceitei ou se eu recusei. Eu acho que eu cliquei em recusa sem querer, mano. Pera aí, vamos lá de novo. Toma. Ah, mano, os bichos ficam me desafiando. Eu não quero ser desafiado por ninguém. Deixa eu vazar aqui. Eu vou vazar aqui porque eu vou mandar convite pra ele de novo. Nossa senhora, que nome difícil. Aí, ó. Ah, não. Ih, rapaz. Nossa, mano. O bicho veio até aqui pra me seguir. Eu já tava na party com ele. Eu achei que eu tinha recusado sem querer. Aí, pronto. Achei que eu não tinha aceitado. É porque não apareceu nada no mapa. Pera, será que ele tá no segundo mundo? Será que tem um segundo mundo? Ai, ai, é agora que eu começo a ter as dúvidas. E bom, gente, diferente do Blox Fruits, como eu falei pra vocês, é um jogo diferente, mas eu acredito que ele tem a sua virtude, sabe? Ele é muito mais difícil. Teve até, tipo assim, uma pessoa que eu vi que comentou, caramba, todo esse tempo ele só upou 2 levels. Gente, isso que é o GPO. Isso que é dificuldade. Ele é um jogo bem mais difícil. Mas assim, né? Por isso que eu tô falando. Se o pessoal me der a oportunidade, nós vamos ao infinito e além com esse jogo. E eu vou, né? Trazer pra vocês. É porque, tipo assim, eu basicamente não conheço nada do jogo. Eu sou um iniciante, comecei a jogar agora. Então, assim, eu não sei o que dá pra fazer, o que tem pra fazer. Eu tenho que aprender e eu quero aprender junto com vocês. Por isso que, mano, eu acho que o mais indicado pra mim hoje é encontrar um sensei. Uma pessoa que me ensine. Uma pessoa que vai me ajudar e vai me guiar até o caminho. Porque nesse jogo, eu sou um noob. Eu não conheço quase nada. Ó, upei aqui, peguei level 19. E... opa, pera aí. Ah, não dá pra bloquear. E, mano, vocês podem ver que o sistema de PVP já é bem diferente do que a gente tá acostumado no Blox Fruits. E vai ser assim, família. Vai ser assim, mano. Ah, ele me acertou. Então, velho, eu particularmente, eu tô bem empolgado com o jogo, como eu falei pra vocês, porque o jogo acabou de sair, acabou de sair, não, ele acabou de virar grátis, porque antes não era grátis. Vai ter bugs, eles provavelmente vão ter que arrumar muita coisa, porque, né, mano, não é um jogo igual o Blox Fruits. Tipo assim, o Blox Fruits tem sua peculiaridade e o GPO Grand Piece também tem a sua, entendeu? Cada jogo tem seu jeito, não que um seja melhor e o outro seja pior. Mas os dois jogos têm os seus prós e seus contras, né, mano? Então, assim, vai ter pessoas que vão preferir o Blox Fruits, vão ter pessoas que vão preferir o Grand Piece. Eu gosto dos dois. Particularmente, eu gosto mais do Blox Fruits, mas porque eu conheço mais e sei as coisas do Blox Fruits. Agora, do Grand Piece, mano, é algo novo pra mim. Então, assim, eu vou ter que aprender com essas coisas novas.
E vice-versa. Pera aí, eu consigo pegar essa missão? E, mano, ainda tem muita coisa bugada, tipo, o level é que. Ai! Os negócios do. Sai! Cara, bandido chato, velho! Sai do meu pé, parça! Nossa, mano, ele te segue até as profundezas do tártaro, mano. Ele tá chegando em mim, eu não consigo aceitar a missão, velho. Consegui. Mas tem alguém me ligando. Peraí. Olá. Ah, que da hora. Deixa eu ver. Oi. Chama pra party aí. Tá bom? Que da hora isso. Ah, mano, que massa! Ah, mas eu chamei ele. Ah, mas eu vou chamar de novo. Pera aí, mano. Eu acho que ele deve ter vindo pra esse mundo. Aí. Velho, mano, o negócio é igualzinho. Ah, ele me desligou. Cara, é idêntico. Idêntico ao anime, mano. Olha ele chegando ali. Ele podia me trazer algum presente bom, né? Bom, como eu falei pra vocês, ainda tem muita coisa que tá bugada, mas, mano. Bug, a gente corrige, entendeu? É, o Grand Peace, ele é um dos jogos mais caros, né? Isso aí, sem dúvidas. É, aonde, né, a gente precisa desembolsar uma boa grana aí para comprar as Game Pass, para comprar todas as coisas, a gente vai ter que desembolsar uma boa grana. Não sei se eu tô a fim de fazer isso, mas assim, estou apenas comentando essas coisas com vocês, para vocês entenderem e a gente explicar sobre o jogo. Sobre a dificuldade, muita gente falou, tipo, pô. É, o cara não upou nada, mas gente, o level máximo aqui, eu acho que tá em torno de uns 400, 450. Não sei, eu sei que o level máximo aqui é bem baixo. Ele não é um level muito alto. E ó, eu tenho ponto aqui, eu vou colocar tudo em força. Outra coisa, para você que quer entrar no servidor, você tem que digitar o código. Olha lá, rico. Comprou Game Pass. E mano, muitas das coisas que você pode fazer é. Pra tentar, ó. Ó, isso daqui. Faz você coisar os gráficos do jogo, tá vendo, família? Eita, pega, olha isso aqui. Que isso, hein? Vou até tirar o chapéu. Que isso, hein? Ele tá perguntando que level que eu tô. Ele tá perguntando que 19. Eu sou noob. Caramba! Ele, mano, olha isso aqui. Você é level. Mano, certeza. Quer uma fruta? Sim, eu já tenho. Mas fiz caca. Fiquei sabendo que tenho. Que tirar ela com outra coisa, né? É, gente, eu acabei descobrindo que eu preciso tirar a fruta com outra. Peraí, que é isso? É, eu tenho aquilo. Eu posso te dar isso que reseta a fruta. Ó, tô gostando! Mas. Eu ainda tenho que pegar level 50! Ou você gasta Robux? Vixe. Sem Robux, por enquanto. Deixa eu fazer uma pergunta para ele. Compensa eu upar aquilo? Não. Ai! Vou perguntar para ele.
Nossa, mano. Não, não, peraí, peraí. Olha isso aqui. Qual é a mais rara? Vou perguntar pra ele qual é a mais rara. Vou falar pra ele. Mostra a mais forte. Cadê? Mostra. Tá valendo mais porque aí tu baixou. Caramba, mano. Olha essa fruta, família. Eu sou pobre. Eita. Deixa eu ver. Eu não consigo nem. Nossa, o haki! Uma espadinha? Eu queria pelo menos uma espadinha. Fica em Rock Island. Mais tipo. Ah, gostei desse mais tipo. Espadachim ou fruta? Fruta! Eu quero ser fruta. Ixi, eu vou ter que escolher entre uma ou outra. Eu tô com espada de status. Eita, pega! Caramba! Que da hora! Opa, mais um level. E vamos em outra ilha. Eita, pega! Encontrei a forra! Nossa, os caras. Nossa, mas aí. Ai, ai, socorro! Mano, ele é bem mais forte. Não, tipo, isso aí também não tem nem comparação, né? Ó, um, dois, três. Ah, molecote! Não, agora eu gostei. E agora, Nicolas, tu vai ficar pra trás. Nossa, ele parece que tá com um negócio de magma. Aperta. Apertar Ctrl pra escar. Ah! Nossa, não sabia disso não. Gostei! Aí, ó, tá vendo? Tá vendo? Os pro preenche. Ele matou. Caramba, mas olha, olha isso aqui, gente. Isso porque eu diminuí os gráficos do jogo. Aí, falar pra ele. Foi. Vou falar pra ele agora que foi. Foi! Eita, ele com o Gepo. Corre! O que que ele tá falando? Tags. Caramba, mano. Olha o barco do Mihawk. Chama. Eu morro?
Aonde que eu morro? Não, eu sou forte. Na água, não mete o louco. Ah, não, isso aí eu sei. Calma aí. Mano, o que que eu upo? Vou upar resistência. Caramba, mano. Eita, oh, anda igualzinho o Mihawk, tá? Ele me trouxe pra ilha inicial? Tá, e agora? É pra mim falar... Compra caravel. Eita, pega! Peraí, o que que eu faço com isso? Tô rico! Pera, sim? Como eu compro a caravel? Ah, acho que ele tá falando da... Ah, tá, beleza. Ah, tá, pronto, comprei. Comprei, comprei. Tá, eu tô seguindo, tô seguindo. Ele sabe de tudo e eu não sei de nada, então vambora. Deixa eu ver, compra arma, tá. Ela tá falando alguma coisa. Vou perguntar pra ele. Qual eu compro? Pera. É, qual das duas? Qual das duas? Ah, o negócio é que eu tenho que clicar. Comprar arma. Sim, eu sei. As duas? Então tá, né? Ai, para de me atirar, ô. Tá, comprei as duas. Pera aí, agora eu preciso equipá-la, né? Ih, rapaz. O negócio agora tá ficando bom. Caramba, eu tenho que recarregar, mano. Nossa, que rolê! Eu vou equipar a pistola. Ele falou pra mim usar mais a pistola. Pobre. Passa tudo! Passa tudo! Nossa, o cara... Não, o pior é que ele me chama de pobre na cara... Caramba, e esse Eternal... Vou perguntar pra ele, tem outro mundo aqui? Tem outro mundo aqui? Aperta P. Aqui dá pra spawnar Kraken e se abiste. Eita, só que troquei agora por essas frutas. Mano, eu tenho certeza que o Murilo é viciado nisso aqui, véi. Viciado. Só pra ver o nível do jogo. Ah, tá. Só pra eu entender. Entendi. Falar pra ele. Não sabia que você era viciado nisso. Dá pra você upar um montão. Eita. Só que tu morre em um hit. Gente, pra quem não sabe, o Murilo, ele foi quem me ensinou a jogar Blox Fruits. Então já começa pelo nível aí. Melhor que Blox Fruits pra mim. Eita. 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 Só vou mandar um eita. Tá, a gente chegou. Long Tal? Isso aqui é Long Tal? Tretas e tretas. Mano, por que que tem um... Por que que tem um barco... Ah,
Vou ficar atirando eles ali, ó. Toma. Cara, apareceu o barco da marinha do nada, pai. Que é isso? Tá, acho que ele fez alguma coisa. Vem cá. Mano, eu tô sentindo que eu tô sendo usado. Que isso? Vem cá. Ah. Compro o galeão. 15 mil? Ainda bem que ele me deu dinheiro. Comprei. Pergunta pra ele. Isso é Long Town? Aqui tem várias missões. Ah. Acho que no jogo seria, tá? Entendi. Toda ilha que essa mulher tiver... Ah, tá, isso vai ser alguma coisa bem importante. Ela vem de Eternal Pulse. Ah, tá. E esse homem Spawn Point. Tá, entendi. O robô é Spawn Point. Deixa eu entender que ilha que a gente tá. A gente tá... Cidade dos Começos Pós-Eterna. Qual missão quer fazer? Tem das marinha e bandido. É... Como é o nome dessa cidade? Ou achar um gato. Vou perguntar, qual é o nome dessa cidade? Vou falar pra ele, vou matar bandido. Eu não posso... Ah, tá, aqui é Shells, entendi. Ah... Você tá me levando pra algum lugar ali. Caramba, mano, que doideira, velho. Aonde tu tá me levando, doido? Ah, aqui é missão. Ah, precisa level 25. Eu sou 20. Pera aí, eu não tenho gap, eu escalo. Ah, tinha uma escada ali, mano. Eu mais escalei a parada à toa, velho. Eu tenho que saber onde pega a missão. É aqui embaixo, provavelmente, né? Aí, acho que eu vou pegar. Não, 20. Eita, pega. Tem um que tem canhão aqui, véi. Nossa, aí que eu percebo que eu sou muito fraco, mano. Nossa, até o pack vai chão, hein, família. Toma. É, mas eu aprendi que tudo na vida tem que ter um começo. Então, mano, já que estamos começando, né, daquele jeitones. Bom, família, eu vou dar uma upadela aqui, aproveitar a boa vontade do nosso novo pro player aqui, né, mano?
Agora que a gente tem um amigo que é pro player e que provavelmente vai ensinar a gente, eu já fico bem mais preocupado, né, mano? Porque eu já sei que, tipo assim, a gente pelo menos vai estar entendendo o que a gente tá fazendo. Eu sei que eu comprei um galeão, entendeu? Entendeu? Eu sei que eu tenho um galeão aqui, ninguém me segura. Agora eu tenho um barco da hora, não tá achando que eu sou qualquer coisa? Não, eu tenho um barco massa. Graças ao meu amigo Murilão. Vou ficar dando porrada aqui enquanto ele tá fazendo isso. Ah, ó. Mano, até cooldown pro combo tem, velho. Aí eu soltei a tecla. Aí, beleza. Toma. Já defende. Já chega no Vraulis. Mano, esse aqui ele não tá atirando em mim? Ah, nossa. Ele se bazucou. João, vai querer gastar... Se eu vou querer gastar Robux ou Patel level 50? Vixe, é uma grande incógnita. Eu tenho... Não, eu preciso saber quantos levels que... Quanto que custa isso aí, né? Nossa, eu não vou tancar isso aqui não, velho. Olha! Ai, ai. Bom, família, é isso, mano. Caramba, tô descobrindo muita coisa, aprendendo coisas também. E, bom, se você gostou do vídeo, mano, faz a boa. Se esquece de deixar aquele like. Tamo junto, até a próxima e tchau!